Bom dia, gente. Tô vindo aqui, ó, deixar de vir na aula. Dá tchau pra titia, filha. Tá arrumada, ó. Aí já vai dar 7 horas da manhã e eu vim deixar ela na aula. É, mamãe. Aí a Julinha ficou lá dormindo, gente, com a Dani e com meu irmão. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E meus amores, antes de tudo, vim te pedir para te deixar o like no vídeo, o comentário. Para quem é novo por aqui, seja bem-vindo. Por favor, inscreve aqui no meu canal, você vai estar me ajudando muito. E também, meus amores, vai lá no meu Instagram, tá? Que eu vou deixar aqui na tela. E eu e a Júlia, sempre estamos por lá. Eu tô o dia todo, gente, lá no meu Instagram. Então vão lá acompanhar a gente também. E é isso, gente. Ai, como vocês viram, né, fui deixar a Julie na aula, já fui buscar ela, lavei roupa e agora eu vou estender, gente, as roupas. E a porta lá da frente ainda não chegou, gente. Eu acho que não vai chegar hoje, porque eu mandei mensagem pra mulher e ela falou, a mulher falou que ela tá viajando, a mulher da porta, né, da porta lá da frente. Aí agora a gente tem que esperar, né? Se eu soubesse, né, que ia demorar tanto, né, nem ter tirado a porta de lá, gente, porque eu achei que ia ser rápido, né? Vem cá, mamãe, porque é a mulher que eu comprei a porta lá da frente é a mesma mulher, né, dessa porta aqui, ó, e das minhas janelas, né? Tipo, quando eu comprei dela, ela me entregou no mesmo dia, mas agora tá demorando, gente. Olha ela. E a porta lá da frente tá demorando e agora, né, tá complicado, porque lá na frente não tem porta. E é o jeito esperar, né, gente? Eu espero que ela logo venha entregar, né, a porta lá da frente, que é mais importante. E eu vou esperar. Quando ela vir entregar a porta, né, eu vou mostrar. Mas hoje eu vou mostrar a nossa rotina, tá bom? Minha e das meninas. Vou filmar nosso dia, tá bom? Espero muito que gostem. E bora lá, meus amores, pra mais um vídeo. Sometimes they don't see what defines me, but I don't need
cause I got you. Everybody else makes me feel small and done and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, cause you're not. Aqui, ó, essa roupa aqui é, ó, é da Mayuri, que eu estendi pra ela, né? Tava aqui na máquina, estendi. Aí, gente, aqui tem esses tapetes aqui, ó, que eu tenho que lavar. E eu vou tirar um dia, gente, pra me lavar eles. E aqui, ó, gente, tá as roupas que eu lavei, ó. Tão tudo limpinha e cheirando muito ali, ó. Essa daqui, gente, é a única roupa que tinha pra me lavar. Não tem mais roupa, porque tinha muita roupa, gente, pra lavar. Mas aí eu paguei a mulher dali pra ela lavar minhas roupas, gente. Aí tá toda limpa a minha roupa. Aí as roupas agora, né, que estão sujando, eu tô lavando, ó, pra não acumular um monte de novo. Aí aqui, ó, na máquina, eu já tô, já botei os cobre-leito e os cobertor pra lavar. E a máquina tá aqui por enquanto, como eu já mostrei, gente. Aí quando chove, eu tampo com o plástico pra não molhar. E olha a máquina enchendo. E é isso, gente. Por aqui, olha, tá bem quente. Gente, vim aqui no mercado, né, agora. Já tô voltando, gente. O sol tá muito, muito, muito quente. E quando chegar lá, eu mostro mais, tá bom? Tinha vindo no mercado, ó, que eu vim comprar, né, pão. Comprar o que tá faltando. Por aqui já é outro dia, tá? Já tem 2 dias que eu tô gravando esse vídeo. E aqui, ó, mais compras. Ai, tá muito pesado. Mas bora lá, gente. Quando chegar lá, eu filmo mais, tá? Já tô aqui na rua, já. Só vou descer essa ladeira. Aí lá embaixo, quando eu chegar, eu mostro as compras, tá bom? Pera aí, gente. Cheguei, gente. Aí eu vou mostrar o que foi que eu comprei, tá? Aqui, gente, comprei um todinho, né, pra Júlia e pra Julie. Aí aqui eu comprei cheiro verde. E aqui, gente, comprei um pimentão. Aí aqui eu comprei pimenta de cheiro, ó. E aqui eu comprei uma calabresa, que é pra botar no feijão. E aqui, gente, eu comprei jabá. Peraí, deixa eu botar aqui. Aqui, ó, gente, comprei jabá ou charque. Aí aqui tá as pimentinhas de cheiro, ó. Aí aqui, gente, comprei isso daqui, ó, né, pra botar no feijão. Toda vez quando eu faço feijão, eu boto ele, né? Que eu já mostrei, ó. Daqui é pro feijão. E aqui, gente, comprei o pão, né? E aqui comprei uma água sanitária pra lavar o banheiro. E aí roupa branca. E aqui, gente, comprei um... Comprei esse amaciante aqui, né? Que é pra mim colocar nas roupas. Aí aqui... Ó, a Dani lá atrás. Aí aqui, gente, comprei o milau da Julinha, ó. Que tinha acabado o milau dela. Ontem eu comprei um, né? Na drogaria, ontem de noite, né? Já ia da meia-noite, quando eu comprei o milau dela, que tinha acabado. Mas o milau que eu comprei, gente, é de arroz, né? E ela não gosta muito. Ela gosta desse daqui, ó. Eu comprei 2. Ó, 2 milau pra Julinha. Aí eu comprei uma pimenta do reino. Acho que é pimenta moída. Aí aqui, gente, comprei um feijão preto. Feijão preto. E também comprei um isqueiro, porque aqui não tinha. Oi, Júlia. Tá aqui, ó. Deixa eu dar o todinho da Júlia. Pega, Julinha. Pega, Júlia, o teu. Aí, gente, aqui eu comprei uma farinha. Deixa eu mostrar aqui. Aqui eu comprei um. Aí, gente, o queijo pra botar no pão. E a farinha ovinha.
Deixa eu vir pra cá, né? Aqui, ó, gente, a farinha ovinha. Foi isso, gente, que eu comprei. Eu pedi, né, pra Dani estender minha roupa que eu tinha lavado hoje, ó. E ela estendeu aqui, ó. Tá tudo limpinha, estendida. Aí eu aproveitei, ó, e arrumei aqui, ó, gente. Tava horrível. Aqui eu lavei o sapatinho das meninas. Aí aqui a gente tá desse jeito aqui, ó, com água. Porque a Dani encheu a piscina, ó, pra ela e a Julie tomarem banho, ó. Aí ali eu vou pôr mais um pouquinho de roupa pra lavar, né, que falta. E aqui, ó, tá limpo, ó, que eu varri tudo. Aí eu vou entrar aqui pra dentro, né, que tá tudo limpo também, ó. Tá tudo limpinho, ó. Aí aqui, ó, gente, o almoço de hoje ficou pronto, ó, aqui, ó, o arroz. Aí aqui o frango frito. E aqui, gente, na panela tem feijão, ó. Feijão preto. Cadê a cancha pra me mexer aqui, Dani? Não foi. Ó, gente, já tá tudo limpinho por aqui, ó. Gente, eu vou mexer aqui o feijão pra vocês verem, ó. Aqui dentro, gente, tem... O que que tem mesmo aqui dentro? Foi minha irmã que fez, gente. Osso, olha calabresa. Isso. O que que tem aí dentro, Dani? Osso, calabresa e... Jabá. É. Olha isso, gente. Eu nunca fiz um feijão desse jeito, ó. Deve estar muito bom. Aí agora a gente vai almoçar, depois eu volto, tá bom?